Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, gente, o vídeo de hoje tá super legal. Bom, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês o meu material escolar de 2019. Então, bora lá começar. Gente, olha o tamanho dessa caixa. Ela é muito grande e aqui tá o meu material escolar de 2019. Então, bora lá começar. E antes disso, gente, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo que tá super legal. Então, bora começar. Bom, gente, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é esses papéis. Tem dois tons de roxo. Tem esse tom de roxo e esse tom de roxo. Eles são lindos. Também tem esse vermelho meio alaranjado. Esse verde, gente, ó. Tem verde e azul. E achei muito fofo essas cores, gente. Então vamos para a próxima coisa que pediu na lista. Bom, gente, eu comprei também essa fita crepe. Olha, ela é muito grande. Eu também comprei as canetinhas de 12 cores da Faber-Castell, que vem muitas cores. Olha, eu vou mostrar pra vocês. Vem bastante cor. E olha, gente, é muito linda. Tem verde escuro, tem roxo, tem rosa pele, tem azul, tem muita cor, tem roxo, tem amarelo, tem vermelho, preto. Gente, eu também comprei esse lápis de cor, ó, que tem 48 cores. E ele é muito lindo, olha. Tem cores fluorescentes, cores metálicas. Cores metálicas, olha. E é da na pele, gente. Vem bastante cor. Vem 48, gente. Vem dourado, vem prata, vem rosa fluorescente, vem vermelho, vem roxo, vem muitas cores. Também, gente, eu comprei essas pastas. Tem quatro pastas. Eu comprei essa daqui transparente. Essa ultra transparente, essa rosinha e essa roxa. Gente, na escola tá pedindo quatro pastas transparentes. E essa rosa e essa roxa são cores transparentes. Por isso que eu comprei elas. Também tem, gente, esse giz de cera que pediu na escola também. Que vem bastante. E vem 12 cores variadas, ó. Vem azul, vem verde, vem vermelho, vem rosa, vem laranja, vem bastante cor. Agora, gente, eu vou deixar os cadernos por último. Agora eu vou mostrar isso daqui. Gente, isso daqui não faz parte do meu material, mas eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, é uma massa de biscuit que eu vou colocar nas minhas slimes, quando eu vou fazer vídeo de slime pra vocês. Olha, eu comprei duas. Essa azul, muito linda, e essa amarela fluorescente, que é muito gostosa. Então vamos para a próxima coisa, gente. A próxima coisa que eu vou mostrar vai ser tesoura, cola, essas coisas. Então, bora lá. Olha, gente, a minha tesoura é essa daqui, ó. Ela é muito bonitinha. Aqui ela é rosa, meio transparente. E ó, ela é de criança e ela não tem ponta. É muito linda. Essa é a minha cola. É a cola da Tilibra. E ela tem 9 gramas, eu acho que eu dei. Tá aqui. E ela é muito boa. Ela é em barras, gente. Cola bastante. Eu também comprei a cola. Não, a tinta. Olha, eu comprei essa tinta guache. Ela é bem diferente. É um pote de tinta azul. Vou abrir aqui pra vocês, só pra vocês verem. Eu comprei esse pote de tinta azul, que tem 250 ml. Eu também comprei
o apontador. Olha esse vermelho, ele é muito bonito, olha. Deixa eu abrir pra vocês. Ele é muito grande, eu gosto desses daqui, gente. Eu não gosto desses, porque eles têm que, a gente tem que apontar no lixo. E esse daqui é meio que um lixinho. Também comprei essa borracha linda. Olha, ela é rosa. Parece que ela é fluorescente, gente. Também comprei essa cola glitter. Oh, muito bonita também. Ela é verde. Também comprei dois tubos de cola branca. Olha, esses dois tubos de cola branca. Gente, eu também comprei papel colorido. Esse bloco de papel colorido, ó. Tem muitos papéis, olha. Tem várias cores, gente. Parece um arco-íris. E é muito lindo. Também comprei, gente, esses lápis. Olha, eu comprei bastante lápis. Eu comprei esses daqui, ó. Comprei roxo e rosa. Ele é da Faber-Castell também. E eu vou mostrar pra vocês quantos que eu comprei. Gente, esses lápis são pro ano todo, tá? Por isso que eu comprei muitos, assim. Eu comprei esse roxo, outro roxo. Eu comprei quatro, não, três roxos e três rosas. Comprei seis lápis. Olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Eu gosto desses lápis, porque aqui, gente, quando a gente vai escrever também, essas bolinhas é muito gostoso pra gente apoiar nossa mão. E olha, gente, tem seis lápis que eu comprei pro ano todo. E eu gosto muito desse lápis. Também comprei, gente, esse pincel pra fazer artes. Olha, deixa eu pegar ele aqui. Esse pincel pra fazer artes, gente. Também comprei esse papel, ó. Esse papel não. Esse saco cheio de papéis, gente. Eu não sei quantos papéis vem, mas tem muito papel que vem. É muito pesado. Deixa eu ver. Tem 500 folhas, gente. Tem 500 folhas, a gente dá pro ano inteiro. Então agora, vamos para os cadernos. Vou mostrar pra vocês todos os meus cadernos. Gente, eu comprei dois cadernos lisos e quatro cadernos coloridos. Quatro cadernos desenhados, se não me engano. Aqui, gente, eu comprei. Vou mostrar primeiro os lisos. Eu comprei quatro de 48 e dois de 96. Eu comprei esse daqui de 96, ó, esse vermelho liso, que não tem adesivo, gente. Outro de 96 que eu comprei foi, deixa eu ver aqui qual que eu comprei de 96, foi esse daqui, gente, que eu achei ele muito lindo. Ele é de flamingo, gente. Olha que coisa mais linda. Tem, olha que ele é branco. Tem esse flamingo. E assim atrás. E aí, tem adesivo, gente. Olha os adesivos. E olha a folha. A folha é normal mesmo. E no final, gente, também tem adesivo. E achei muito lindo esse caderno. Esses dois são de 96. Agora vamos para os de 48. Esse daqui que eu comprei foi de 48. Ó, a folha dele também é normal e também é vermelha. Também comprei, gente, de 48. Esse daqui da Mini, que eu achei ele muito fofinho. Tem o flamingo também. É a Mini na praia. Também tem adesivos, olha. Muito fofos. Também tem no final da página adesivo. E a folha é assim, tá bem normal. O
próximo caderno que eu comprei de 48 foi esse daqui. Olha, gente, achei ele muito fofo. Ele é da Jolie e ela tá na bicicleta com o cachorrinho dela. E também tem adesivo, gente. Tem esses adesivos na frente e também tem atrás esses adesivos. E, gente, a folha tá bem... É normal, não tem nenhum desenho. Outro de 48 folhas, que acho que foi o último. Que foi esse daqui, gente. Eu amei ele, olha. Tá escrito, amo rosa. É muito lindo. Aqui tem esse coração. Tem pipoca, tem abacaxi, tem melancia, tem flamingo. Tem muita coisa, os adesivos. A folha é normal também. E também tem adesivos na última página. E, gente, foi esse meu material. E espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, que tá super legal. Então, tchau, até os próximos vídeos. E, gente, se vocês baterem a 50 inscritos, eu vou fazer um vídeo de slime gigante, gente, pra vocês. Então, tchau! Até o próximo vídeo!